joia preciosa da mãe natureza. Montanha, nossa ilha, de beleza irreal, e leita maravilha das sete de Portugal. Orgulho das nossas gentes, companheira da geração. Nossa paixão, guardas mistérios no teu coração. De canto singelo, de rara beleza, joia preciosa da mãe natureza. Guardas mistérios no teu coração. Recanto singelo, de rara beleza, joia preciosa da mãe natureza. Thank you.
queremos agradecer publicamente, em nome de todos os combatentes, à Guarda Nacional Republicana, pela sua participação na cerimónia. Sem ela, a mesma teria perdido o significado que se quis dar. Muito obrigado. Primeiro queria agradecer a vossa presença e dizer que foi com muito gosto que nós associámos esta causa e que foi um privilégio trabalhar no grupo dos combatentes, com aliados do grupo dos combatentes, especialmente com o Sr. Júnior. Nós não fizemos isto por fazer, fizemos isto com paixão, com dedicação. Portanto, e é isso que nos move e esta causa também nos diz muito. Queria agradecer em nome da Junta de Freguesia à paróquia de Santa Bárbara, em especial ao Sr. Padre João das Neves, por esta estreita colaboração que nós temos, pelo facto também de ter autorizado a instalação do memorial no espaço da paróquia, agradecer ao grupo coral da paróquia de Santa Bárbara, pelo menos que nos proporcionou durante a missa, agradecer à Sociedade Filarmónica da União Penense, ao Sr. Presidente, Pedro Santos, em entrar nesta parceria conjunta. Um agradecimento também à Filarmónica, à Sociedade Filarmónica da Feirense, que de imediato, e após lançarmos o desafio, temos as duas Filarmónicas a tocar, aceitaram. Portanto, a eles também, o nosso muito obrigado. Na terra da minha mãe, na terra onde os meus pais casaram, junto à igreja em que os meus pais casaram, onde os meus pais casaram, é uma grande alegria estar em Santa Bárbara e neste local. Depois de dizer-vos que, por entreposta pessoa, faço parte desse imaginário da Guerra Colonial, tive um irmão que combateu na Guerra Colonial, foi para Moçambique, está ali o nome dele, fui lá ver e vi o nome dele na placa, e portanto tive ao longo da vida uma proximidade física e uma proximidade espiritual e emocional com a Guerra do Ultramar. E sempre considerei que os combatentes do ultramar eram demasiado esquecidos, demasiado desconsiderados para o grande património que tinham construído a favor da pátria e a favor de Portugal. Por razões ideológicas, por razões políticas, por preconceitos ideológicos e políticos, vocês nunca tiveram o merecimento e a atenção que mereciam, do meu ponto de vista. Portanto, estas canções também são uma forma de vos agradecer o quanto vocês fizeram em condições muito difíceis ao país e à nação. Muito obrigado, um grande abraço à Liga de Combatentes. Eu vou cantar uma canção chamada Chuva. Pode parecer não ter nada a ver com isto, mas talvez tenha. É uma canção sobre a memória e sobre o imaginário construído pela memória. As coisas vulgares que há na vida não deixam de saudar. Só as lembranças que dão ou fazem sorrir. Há gente que fica na história, na história da gente. E outras de quem nem o dói, lembramos ouvir. São emoções que dão vida à saudade que trago. Aquelas que tive contigo e acabei por perder. Há dias que marcam a alma e a vida da gente. E aquele em que tu me deixaste, não posso esquecer. A chuva molhava-me o rosto, gelado e cansado.
cidade antiga, já eu percorrera. Ai, meu choro de moço perdido, gritava a cidade. E o fogo do amor, sob a chuva, há instantes morrera. A chuva, o vinho e calor, eu escrevo a cidade. E antes que ela bate no fio, trazendo a saudade. A chuva olhava-me o rosto, gelado e cansado. As ruas e a cidade tinha, já eu percorrera. Ai, meu choro de moço perdido, gritava a cidade. No fogo do amor, sob a chuva, há instantes morrera. A chuva, o vir e calor, eu segredo a cidade. E antes que ela parte no vidro, trazendo a saudade. E antes que ela parte no vidro, trazendo a saudade. É tão bom estar em casa. Ainda sinto os pés no terreiro e os meus avós o pezinho, a bela aurora e a sapateia, é que nas veias corre basalto negro e na lembrança volcões e terremotos. Por isso é que eu sou uma cidade, onde outra volta já me atende. Das ondas, o olhar e a ternura das hortênsias, mar imenso me enche a alma e tenho medo, tanto medo, indicar-me a esperança. Yeah.
Obrigado, Júlio. Obrigado, Mário. O convite. Um grande abraço.